dentro mais. Estamos aqui com essa galera. Na fogueira. É, amigo. É nóis. Menino. Vigília. Orar, agradecer a Deus e pedir a Deus as bênçãos. Né, Alexandre? É verdade. É só pro povo ir trabalhar lá na live dele. Quando é mesmo? E você que tá aqui nos ouvindo também vai ajudar ele. Quando é que a gente tá lá mesmo? Eu peço encarecidamente alguém que esteja assistindo esse vídeo que vá fazer minha live. Próximo domingo, não amanhã, de amanhã a 8. Por favor, me ajude. Esse cara que tá filmando não vai, eu sei. Mas por favor, você que tá assistindo, vá. Vai. Eu vou. Vai em nome de Jesus. Liga a rua, a data. Deus me livre, vão roubar minha casa. Bora. É na live. Bora antes, pra cá, pô. Tomar um café agora com a galera. Eu vou ficar com as aulas. Já tem duas ali na raça. Então, Daniel, aí. Cadê o café? E aí? Tem mais café não. Mora pro Renato aqui, ó, pra ele conseguir